O dia em que a história deixa de ficar presa nos casarões e vai para as ruas. Assim, é celebrado o patrimônio cultural em Pelotas, no Rio Grande do Sul, desde 2013, quando a prefeitura colocou em prática o projeto Dia do Patrimônio, inspirado na festa cívica que ocorre no Uruguai, cuja fronteira fica a cerca de 150 quilômetros de Pelotas. Desde a primeira edição, a população é convidada a mergulhar definitivamente na educação patrimonial. No Dia do Patrimônio, moradores e turistas revisitam monumentos históricos, participam de oficina e resgatam hábitos tradicionais. Artistas, produtores e entidades sociais, culturais e educacionais participam como voluntários nas atividades que acontecem em espaços públicos. É uma oportunidade para que, a cada ano, os cidadãos possam conhecer e reconhecer questões peculiares ao patrimônio cultural local.